Eu acho que não. Hoje encontrei nos meus pertences um rádio AM que já foi do meu pai. E vendo esse rádio, eu me lembrei de uma coisa que eu aprendi na escola, no caso, no curso de técnico de eletrônica, a respeito de modulação AM. A modulação AM é muito susceptível a ruído, em função do tipo de modulação. É por isso que quando, por exemplo, cai um raio, você consegue ouvir esse raio no rádio. E sabendo que os equipamentos atuais emitem muita radiação eletromagnética, eu pensei em fazer um teste aqui, no qual foi muito bem sucedido. Se você ligar um rádio AM próximo de equipamentos que emitem ondas eletromagnéticas ou interferência eletromagnética, você pode ouvir. E usando essa ferramenta como análise, você pode saber o que na sua casa está emitindo ondas eletromagnéticas. Vamos lá? Thank you.
me certificar de que o radinho está funcionando bem, eu vim aqui para Itaúna, na área rural, para ligar e testar para ver como fica o funcionamento do radinho. Ou seja, ele dá ruído também? Vamos ver. Só para saber, os únicos equipamentos eletrônicos que eu tenho aqui próximo é o meu celular que está no carro e a própria câmera, que coincidentemente, vejam, ou seja, quando eu chego o radinho perto da câmera, ele mostra a interferência eletromagnética gerada pela própria câmera. Se eu passar aqui todas as faixas de rádio, vejam, vamos ver se eu vou chegar mais próximo aqui. Ele está no máximo, o volume do rádio está no máximo. Eu praticamente não pego o rádio aqui. Mas sem cheira nenhuma, vejam. Enfim, aqui num ambiente onde não tem nenhuma interferência eletromagnética gerada por nenhum equipamento, o rádio funciona perfeitamente bem, como ele sempre funcionou toda a vida. Entretanto, se eu fico próximo de algum equipamento eletrônico, principalmente equipamentos que tenham processadores ou que trabalham com onda quadrada, por exemplo, fonte geada, que é uma fonte que trabalha com onda quadrada, acontece a geração de interferência eletromagnética, e os rádios AM, pelo tipo de modulação que eles trabalham, conseguem detectar esse tipo de radiação. Ok? É isso aí. Fique com o ruído. E faltou uma coisa muito importante. E se você quiser fazer a mesma coisa com o seu rádio AM em casa, para que você possa ver os campos eletromagnéticos emitidos pelos seus equipamentos? Pois bem, você tem que fazer o seguinte: você vai ligar o seu rádio, pode colocar no volume máximo, e você vai colocar ele em uma frequência que não tenha nenhuma rádio sendo sintonizada. Por exemplo, aqui, essa é uma rádio comercial aqui do bairro, ou da região, né, daqui de BH. Você vai ajustar até que você não veja nenhum sinal sendo transmitido de outra rádio. Ou seja, ajuste seu rádio para que não tenha nenhuma outra rádio comercial sendo sintonizada naquele ponto de sintonia, ou seja, naquela frequência, e assim você pode fazer seus testes de interferência eletromagnética. Ok?